Fala aí, galera, beleza? Vamos continuar falando agora sobre as pescarias aqui em Guape. Agora vamos falar das pescarias na costeira, que é uma das opções para fazer aqui, você que vem em Guape. A gente tem diversas pousadas de pesca aqui, no bairro do Rossio, no de Guape, no bairro do Icapara, no Pontalzinho, na Barra do Ribeira e na própria cidade. Que operam com pesca. E alguns desses operadores trabalham também com a pesca costeira. Então é uma navegação, dependendo do motor, de meia hora a uma hora, e vocês vão poder pescar no costão. Tá? Uma pescaria bem produtiva, que se faz com o mar mais calmo, né? Com o mar um pouquinho agitado, ela fica inviável porque você está próximo à costa. E daí tem um balanço muito grande, tá? Você pode pescar ela nas pedras ou na praia, né? Ao contrário, você ficar entre o mar e a praia e pescar ali na zona de arrebentação, que também pega bastante, tá? Então vocês vão pescar o dia todo praticamente e com uma boa produtividade. A gente tem algumas referências aí do pessoal que trabalha com esse tipo de pesca. Então quem quiser entre em contato aí via mensagem, deixa uma pergunta aí na matéria que a gente pode indicar o pessoal que opera esse tipo de pescaria. Beleza? Valeu, galera. Obrigado. Até mais.